Dá cá. Marinha, dá cá. Aqui, dá cá, bonito, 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 meu bocadinho. Bonito, larga. Bonito. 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 Pronto. O codorniz, primeira do dia, eram duas, até fazer o dobro, mas não consegui, menos mal. Olha, olha cão. É morte, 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 boca morta, boca morta. Aqui, aqui, boca morta. Boca morta, boca morta, boca morta, camarinha. Boca morta. Vamos, não encontras? Então, não está? Se calhar não ficou. Bem pessoal, este cantinho aqui está feito. Saíram-nos 4 codornizes ou 3 codornizes. Só matámos uma. Vamos agora aí para o outro lado. Ali mais à frente também tem ali um bom sítio para elas. Vamos ver o que é que acontece, o que é que sai aqui para nós. Até já. Thank you.
Ah, camarinha. Ai. Anda. Está aqui. Bom dia. Olha.
pessoal, vamos já para concluir o dia 2. Correu bem, matámos uma codorniz. Saíram umas 4 ou 5 codornizes. Matei uma, mas ficou em cima de umas silvas, não consegui apanhar, como vocês viram. Não faz mal. O próximo domingo começa a caça geral. Vai abrir já a perdiz, ao coelho. Vamos esperar pelo próximo domingo, pela abertura da geral, ver se corre tudo bem. E depois eu faço um videozinho também para vocês poderem ver. Espero que tenham gostado. Subscrevam o canal, ponham um like. Até à próxima.